Quem é esses caras aqui na pista tá que tá? Quem é esses caras aqui na pista tá que tá? Que as mina tão dando a buceta, sem cumprimentar. Que as mina tão dando a xereca, sem cumprimentar. Olha que ponto nós chegou, olha como os moleque dá. As mina vem dando a buceta pra depois cumprimentar. Tô com dinheiro, tô cheiroso, tô do jeito que elas gostam. Ainda tô escolhendo qual vai sentar na piroca. Esse é o DJ Guga e as mina vem de longe. Elas trepa, fode, mete pra depois falar o nome. DJ Guga, moleque bom, tá de porre, as mina tão fazendo filho e viram mais de cada vez. Procura lá, fudeu comigo, tem meu nome na xereca. É o Pierre e o DJ Guga cadastrando tudo nesse. Elas dão uma vez e depois quer dar de novo. É o Guga e o Pierre. Come as piranhas sem trabalho, sem muito esforço. Ela dá pra um, ela dá pra dois. Pode ir pra caralho e pergunta o nome depois. Ela dá pra um, ela dá pra dois. Pode ir pra caralho e pergunta o nome depois. É o Pierre junto com o DJ Guga. É o Pierre junto com o DJ Guga. Que faz elas sofrer, que faz elas chorar e acaba com a vida das putas. Quando o DJ Guga chega, ela vem jogando na cara. Ela dá bumbum, dada, ela vem dando bucetada. Ela dá bumbum, dada, ela vem dando bucetada. Ela dá bumbum, dada, ela vem dando bucetada. Ela vem dando bundada, vem dando bucetada. Ela vem dando bundada, vem dando bucetada.